nós somos programados a receber o que vocês nos empurrados e matados. Os USA de nada seis. Desde pequeno nós comemos lixo comercial, industrial. Mas agora chegou nossa vez. Vamos cuspir de volta o lixo em cima de vocês. Somos os filhos da revolução. Somos porque sem religião. Nós somos o mundo da nação. Geração. Depois de 20 anos na escola, não é difícil aprender. Todas as manhãs o seu jogo sujo. Não é assim, tem que ser. Vamos fazer nosso dever de casa. E aí então vocês vão ver suas crianças derrubando o ex. Fazem comédia no cinema com sua vez. Somos os filhos da revolução.